velho, como que eu vou fazer, mano? Só esse tio. Seis em dois, olha lá os dois escapão pra baixo. Soprano, e aqui está. Até que pariu. É isso aí, pessoal. Eita, S10! Tirar a jaqueta porque eu tô fervendo. Vamos arrumar a carretinha. O que se mandei lavar, já troquei óleo, tudo bonitão pra viajar. XJ também, é só encher de pódio. E vamos para a pista da pau nas Hornet. Os caras ficam tio. Não é fácil não, viu, filhotes? Não é fácil. Arame desligado, tá? Ué, onde está a diabo? Está aqui. Ontem vim aqui de noite só pra ver se o ar tava ligado. É mole? Que eu achei que eu tinha esquecido o ar ligado. Mas não tinha esquecido. Ah, lente do óculos. Lente não. Paninho do óculos. Então vamos lá. A G310 ficou pronta. Vamos ver qual que é a situação aqui. E a TR4 do seu Barbosa, estamos vendo aí porque que ela não está marcando combustível. Roberto fez dois escapes para ela. Ah, ficou legal, hein? Puta, tá só encaixado. Não dá nem para ligar ela. Vamos a ver. Oxi, trocou a boina já.
Então aqui é um CB650 carenada pra sábado. Aqui um Suzuki GSX S1000 2023. Zero, o cara tá tirando o zero da concessionária. Vai passar aqui no sábado pra pegar o escapamento e o amortecedor de direção. Bom, vamos ver se o Roberto vai ficar bravo, hein. Caralho. É foda, essas motos de um cilindro, o barulho dela não tem muito pra onde correr. Mas é isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Iniciar mais um dia com alegria, com o poder da decisão e da. E de tudo. É, de tudo. Vamos que vamos. Eita lá. Ah, minha blusa, vocês não conhecem ela, né? A Thales Capes, mano. Vai. Eu ganhei de presente da minha irmã. KLM621. E é isso aí. Vamos iniciar o nosso dia com extrema alegria. É isso. Vamos que vamos. Calor, hein, bicho. Bicho é foda, hein? Bicho é a gíria dos anos 70. Ah, e espero que esteja saindo som. Valeu, pessoal. Até o próximo vídeo.